No vídeo de hoje a gente vai assaltar a geladeira. Só que, gente, tá de manhã. Olha. Tá todo mundo dormindo. Tá, então ele foi trabalhar. Meu pai já foi trabalhar. Tá todo mundo dormindo. Aí agora a gente vai assaltar a geladeira. Eles são agora 8h40. Aqui, o quarto da minha irmã é bem aqui. Aqui, ó. Aqui, é isso aqui. É isso, gente. Vou abrir a geladeira. Nossa. Gente, sei lá, tem manga. Mas não sei descascar a manga também, não. Tem docinho. Ai! Gente, ele trabalha naquele pote que é carne. Nossa. Gente, não tem nada. Congelador. Sorvete. Não tem nada. Isso é carne, bicha. É carne. Tem um todinho. Ai, eu vou pra escola segunda. Bora assaltar o armário? Sei lá. O que é isso? Vamos assaltar o armário. Vamos lá. Misericórdia. Peraí, gente, vou ver o que tá. Gente, não achamos nada para comer e a gente tá voltando pro quarto. E a gente tá com fome. Mas tem pão. É isso, gente, não tem nada pra comer. Pera, deixa eu ver daqui. A gente tá olhando aqui no portão, por aqui, pra ver o que tá acontecendo. Agora a gente vai no banheiro.